breve sou te amará. Por que que é essa brabeza toda que você tá aí? Rapaz, eu trabalhei a semana inteira pra você. Essa você tem que anotar as músicas, pô. Pelo amor de Deus, velho. Tem que anotar. Nem dormir não tô. Ai, deixa eu tentar virar essa câmera aqui. Aí, ó. Ela tá mostrando as músicas que ela chegou no aqui que ela falou assim, se você não anotar essa... Ela jura? Tá aqui também o papado, ó. É. Esse aqui também. Compositor da Enquanto Som do Paredão Toque, ele também tá nela, viu? E essa aqui nós já gravamos altas músicas dela também. Bebe que passa dos anos, nega assim, aí vai fumar. Trabalha a semana inteira, se eu não anotar essa música, eu vou dar um corno nele aqui. Bora, Naju. Olha quem mais tá aqui, ó. Você já fez a minha sanfona já.